Ouça minhas palavras. Eu sou Malenia, espada de Miquela. E aí, galera, tudo beleza? Como vocês estão? Eu sou o Michel e vamos desbloquear aqui, galera, mais um arquetipo aqui em Remnant 2, tá? Vamos vir aqui saindo do cristal. Vamos conversar com esse camaradinho aqui do lado do dente sujo. Se eu não me engano, ele é o Reg. Deixa eu ver aqui. É ele mesmo, galera. E com ele nós vamos comprar essa ferramenta de metal antiga, tá? Que é essa matéria-prima aqui que custa 1.500 sucatas. Beleza? Em posse dela, nós vamos dar um pulo ali no Wallace, galera. Porque ele que destrava aqui os nossos arquetipos. Então vamos lá trocar uma ideia com ele. Vamos vir aqui. E em posse dela, galera, nós vamos criar aqui então o Ansel de Aço, tá? Bye, traveler. Beleza, galera. Aqui então é só a gente estar abrindo nosso inventário. Clicar aqui. E temos agora o arquetipo desafiante, galera. Então, mais um arquetipo aí destravado, né? Pra gente conseguir novas habilidades aí. Então é isso aí, galera. Dá aquele like no vídeo, se inscreva no canal, clica nas notificações aí para você não perder nenhum vídeo do canal. Se você é inscrito novo aí, seja bem-vindo. Um abraço a todos vocês e até o próximo vídeo.